Descontrolados, eu sou o Rangel Andrade e hoje o nosso bate-papo vai ser diferente. Não vai ser sobre filme, série, nem aquela novela que eu gosto, ou que eu não gosto também às vezes. Hoje a gente vai falar sobre o Flávio Migliaccio, que faleceu essa semana aqui no estado do Rio de Janeiro. Flávio, ele nasceu na cidade de São Paulo em 1934, ele iniciou a carreira dele nos palcos, no teatro. E o Flávio, ele tem dois personagens de sucesso, que é o que ele foi lembrado durante muito tempo lá na década de 70. O primeiro é o xerife da dupla Shazam Xerife. A dupla surgiu na novela É o Primeiro Amor, do Walter Negrão, e a dupla fez tanto sucesso que logo depois que a novela terminou, eles estrearam uma minissérie, aí, um seriado que durou durante mais 2 anos. E o outro personagem dele de sucesso é o Timaneco, que é por um filme que ele também dirigiu e atuou. E agora eu vou relembrar alguns personagens mais marcantes dele nesses últimos anos e mais marcante também pra mim. Vou citar um personagem nessa lista agora, que é o personagem Seu Jacques, que é da novela Senhora do Destino, que é a novela onde eu tenho a maior memória, porque na minha opinião talvez seja uma das melhores novelas que a gente tem na dramaturgia. E o Seu Jacques, ele fazia parte do núcleo da Nazaré Tedesco, que era a grande vilã da história. E ele era a veia cômica ali daquele núcleo. E ele passou a novela toda lutando por uma aposentadoria que não saía. Outro personagem marcante do Flávio é o Ananda, que é da novela Caminho das Índias, que é da Glória Perez, lá de 2009. E o mais interessante, assim, que a gente pode falar do Ananda é que o Ananda era um personagem que ele tinha um cunho dramático muito grande, só que também ele era engraçado. E eu acho que essa graça, isso o Flávio carregava por ele. Se a gente for perceber todos os personagens que a gente, ou que a nossa geração pegou dele, e esses que eu tô citando, tem uma carga dramática, mas ele consegue transformar todos esses personagens, assim. O Ananda tinha isso, ele escondia um segredo com a irmã, que era vivida pela Laura Cardoso, que era referente à paternidade do Tony Ramos. E ele passa a novela guardando esse segredo, mas ao mesmo tempo que ele guarda esse segredo, que tem essa tensão, ele é um personagem fofo, assim, que dava conselho pra todo mundo, que conversava com o Raj, falava pro Raj lutar pelo seu amor, então tem toda uma fofura ali por trás. E eu vou citar agora, talvez, um dos personagens dele que tenha marcado muito a nossa geração, que é o Seu Xalita. Seu Xalita é do seriado Tapas e Beijos, que é com a Andréa Beltrão e a Fernanda Torres. E o Seu Xalita era dono de um botequim lá em Copacabana e ele era apaixonado pelas duas personagens. E o cara era muito engraçado. É uma grande atuação dele. E quem não lembra do Seu Xalita, com todos os seus bordões, que eu não vou conseguir fazer. Ano passado ele fez o último personagem dele na TV, que foi uma média de Órfãos da Terra, que foi uma novela das 6. E agora a gente está tendo a oportunidade de rever o Flávio Migliaccio na novela E Tá Muito Bom, que é uma novela que está sendo reprisada, não vale a pena ver de novo. Eu quero pedir licença agora para todos os psicólogos, todos os psiquiatras, toda a classe médica, e queria dar a minha opinião referente ao acontecimento, que logo após a morte dele se descobriu uma carta que ele deixou escrita. Essa carta foi muito compartilhada. Alguns artistas pediram para que não se compartilhasse, porém a carta já estava na internet. E é uma carta que ela tem um teor muito triste, muito pessimista, e a gente também, acho que eu também, a gente entra nessa causa de, por favor, tentem não compartilhar. É um suicídio, é uma coisa que é muito delicada de falar, talvez também eu não tenha todo um preparo para falar, mas eu acho que só da gente pedir para não compartilhar e para que aquela dor não seja passada adiante, eu acho que já é um caminho de respeito por esse grande artista brasileiro. E para quem tem dificuldade, talvez, de se expressar, ou esteja com dificuldade de procurar essa ajuda dos amigos, tem o telefone 188, que é do Centro de Valorização à Vida. Então, por favor, peçam ajuda pra gente conseguir, talvez, passar por esse momento agora que está sendo difícil e a gente continuar. É isso que todo mundo aqui da Plus TV deseja para vocês que estão nos assistindo. E eu só posso pedir para que vocês curtam, comentem, mande esse vídeo para todo mundo e se inscreva no canal. Tchau, tchau e até um próximo vídeo.